Olá! Olá, olá, olá! Fala, meus amigos, meus camaradinhos do canal Galo Furado 2. Não esquecendo, temos o nosso canal Galo Furado 1. Nos dê essa força aí, apertando o seu like lá também, se inscrevendo. Mesmo que não seja o conteúdo que vocês gostam, mas dê essa força aí. Nosso JC Filho também, que lá está se esforçando e faz com muito amor e carinho também. O segmento é outro, mas é feito com muito amor e carinho, tanto quanto aqui. E brevemente, se Deus quiser, mas esse cara tá falando todos os vídeos, que é brevemente, sim, brevemente traremos sim, se Deus quiser, os vídeos de projetores e outros produtos eletrônicos. O Dólar Fora 2 ficou destinado a isso, mas para isso eu preciso muito da ajuda de vocês, que é com suas inscrições, seus likes, seus comentários e visualizações. Por enquanto, principalmente por enquanto, precisamos muito das visualizações de vocês, claro, não dispensando os likes, os comentários e as inscrições. Não, é porque eu preciso urgentemente chegar às 4.000 horas, mas para quê? Para quem é YouTube, quem trabalha no YouTube ou quem quer ser YouTube sabe essa importância das 4.000 horas, que é para monetizar e assim ganhar um pouquinho de dinheiro, convenhamos, sem hipocrisia, sem falsa modestia. Precisamos de dinheiro, todo mundo precisa. Então, para que possamos trazer mais produtos para vocês, uma variedade maior, e realmente, por minha conta, eu não tenho esse recurso, queria ter, mas não tenho. Mas com a ajuda de Deus e vocês, chegaremos lá. Enfim, várias dicas têm sido dadas nesses vídeos, inclusive desse mesmo que apresentou, esse mesmo PS2, que apresentou vários detalhes, coisa que eu já peguei em outros videogames, mas nunca filmei, nunca mostrei para vocês. E meu filho pai faz essas dicas para os amigos, é verdade. Às vezes a pessoa está parada, conserta uma coisa, é outra coisa. Então vai nesse segmento de vídeos e você verá que detalhes mínimos resolvem grandes problemas apresentados pelo PS2. Como esse agora, depois de tudo revisado, limpo, ele esquentava e parava, não queria ir para frente e para trás, mostrado, vejam isso em vídeos anteriores, nos deparamos com o que? Vou mostrar para vocês, peço que se aproxime aqui, por favor, nosso JC Filho, nós estamos filmando. Vejam que aqui tem arranhado, aqui ó, tem marca de quando é ligado o nosso leitor óptico do PS2, ele arranha e com isso pode até partir, quebrar o frete, o cabo frete do leitor óptico, que ela fica indo, vou fazer isso aqui, assim, olha lá, ele vai e volta. Quando ele está encostado, ele arranha não só essa parte metálica aqui do PS2, e assim fazendo com que a leitura óptica fique muito arranhada, como também pode romper as trilhas do cabo frete e assim parar, dar problema no PS2. Então, como resolver isso? Mostrar para vocês uma dica muito fácil aqui. Com o tempo, vejam só isso aqui, esse detalhe aqui, ó. Vou pegar aqui. Com o tempo, muitas pessoas fazem só isso aqui, ó. Quando ele está fechado, tudo bem. Mas tem muitas pessoas que fazem assim, ó. Tá vendo? Tem pessoas que fazem tudo que é modo para colocar. Tem outras pessoas que não querem encaixar e fica. Com isso, o que acontece? Eu vou mostrar para vocês o que acontece. Os suportes, que são 4 das laterais da engrenagem, tá? Aqui, tá vendo? Aqui do módulo completo aqui, vamos dizer assim, ó, da unidade ótica, são ela que tá solta aqui, deixei solta de propósito, para mostrar para vocês. 1, 2, 3, 4, com essas borrachas aqui que se servem, elas servem como amortecedores, que é para essa unidade aqui, leitora ótica, trabalhar legal, e também essa a parte da engrenagem não ficar em contato direto com o plástico, assim ela fica vibrando, aqui ela evita a vibração, né? Isso aqui absorve muito os atritos, vamos dizer assim, e assim mantém a estabilidade. Agora, com o tempo de tantas pessoas de vários modos, principalmente crianças, né, que não quer encaixar direito, ele fica forçando, o que acontece? Vou mostrar para vocês. Acontece que começa a empenar, tá? Esse conjunto aqui da unidade ótica. Então, ele começa a empenar e quando fecha, pode fazer isso aqui, ó. Eu liguei, ele vou mostrar para vocês. Com ele fechado, ele fica apertado, tá, gente? Quando você fecha, os contatos, a tampa tá aqui mostrar, ó. Quando você fecha, ele tem aqui, ó,
Vou mostrar pra vocês qual a posição certa, pra vocês entenderem. Não, é isso aqui. Pra vocês entenderem. Como vocês fecham, ou nós fechamos 4 esses pinos aqui, eles batem aqui em cima, para apoiar ele. Conforme ele está empenado, ao bater aqui, olha o que acontece, tá ligado, tá? Vou apertar aqui. Ele faz isso aqui, ó. Começou a arranhar, ele faz isso, ó. São 4 pinos, vamos supor aqui, né? Ó. Aí as pessoas pensam que é cabo frete rompido, que é problema na leitura ótica, e não é. É com o tempo que você de tanto botar os CDs ou DVD de jogos, ele empena lá, ó. Não vai, e na verdade, ó. Por que tá correndo assim em dólar? Porque eu já mexi aqui, mas se eu botar a tampa e fechar, ele não vai rodar, ele vai ficar assim. Igual você, aí, ó. Tá rompendo o cabo, frete, prejudicando a lente, arranhando. Isso aqui, se fosse só arranhar, não teria problema. Mas o problema maior é você não vai poder jogar, porque vai travar. Olha lá, ó. E não é problema do videogame, é apenas coisa que você causou, o usuário causou em tanto apertar o CD, DVD, o jogo, né? Você vai apertar, ó, conforme coloquei aqui, tudo, mas tá torto, ó. Você vai, procura se tem alguma coisa aqui que tá encaixado. Tá, mas tem pessoas como, mais uma vez, ó, muito cuidado, fica fazendo assim, principalmente criança. Aperta bem assim e com isso empena exatamente. Eu vou mostrar pra vocês, vou ligar aqui, ó. Vou tirar a tomada, esses pinos aqui, ó. E vou tirar o 1, 2, com muito cuidado, tá? Eu tô fazendo rápido por causa do vídeo, mas o procedimento não é esse. O procedimento é bem devagar, com muito cuidado e muito carinho. Alicate de bico fino. Olha como é que ele... Olha só, com o tempo que acontece. Olha aí, vocês estão vendo. Olha aí, vocês estão vendo que estão... Olha a desigualdade do outro aqui também. Tá vendo? Muitas pessoas forçaram muito esse videogame. O que é que eu vou fazer? Vou mostrar para vocês. Com um alicate aqui de bico fino, muito delicadamente, devagar, vou tentar igualar ele. Aí, ó. Vou igualar ele. O outro também. Tomada desligada. Olha lá. Por que eu tô fazendo assim bruscamente, rápido? Por causa do vídeo, né, gente? Mas temos que ser mais carinhosos, mais calma. O método é esse. Olha esse aqui, gente. Como é que tá esse aqui? Tá pra cima totalmente, gente. Olha. Olha aí. Desci. Vou descer isso aqui também. Isso aqui não tá tanto. Mas desci também. Agora vou colocar os amortecedores, que assim são chamados, né? Nele. Tá? Aqui. E antes de que você bote, aperte os parafusos, você faça o teste para ver se realmente ficou na altura certa. Senão você desce mais um pouco essas orelhinhas, vamos dizer aqui nesse suportezinho, para ver se ele não está agarrando, tá? Agora vamos colocar aqui. Vamos colocar e volta. Tomada. E bem macio. Esse daqui, conforme eu estou usando ele aqui, eu vejo que estava agarrando anteriormente, mas agora não tá. Tá vendo? Possa ser que agarre mais um pouco, eu desço mais um pouco, mas vocês entenderam a prática aqui na prática, como é que devem fazer, né? E com certeza vai agarrar bem menos, até o ajuste que você der vai parar, uma hora ele vai parar de fazer esse barulho, que é esse barulho aqui, né? Entenderam, gente? É isso aí, vai parar de arranhar e não vai partir o cabo frete. Vocês vão botando a tampa e vão vendo na prática se realmente a altura desejada foi alcançada, que é não fazer esse barulho aí. Tá bom, minha gente? Mais uma dica aí pra vocês. Isso que eu tô falando. Nos ajuda a ajudar. Curta, comenta, compartilhe. Por favor. Não só da boca pra fora, mas de coração. Beijo.